Boa tarde, galera. Vamos para o quarto aula. Vamos lá. Estou fazendo eu curte pretes. É bom também, mas eu gosto mais do Wix. Vamos. Editar. Vamos flash agora. Clica aqui. Apagar isso aqui. É pra tá mais certinho. Aí vamos e salvar. Clica pra nós ver como é que é. Colocou flash também.
Eita, olha.